galera, não esqueça que às 19 horas vai rolar uma super live aniversário da Americanas. Uma super live às 19 horas no YouTube. Vou deixar o link aqui na descrição, galera. A super live com Luan Santana, Luísa Sons e também a Juliette muito mais no YouTube. Link na descrição, galera. Uma super live questão com a Juliette. Tem promoções exclusivas, você não pode perder a super live às 19 horas no YouTube. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Deixa aí seu comentário de qual cidade você vai curtir a super live de aniversário da Americanas. Sejam todos bem-vindos. Até o próximo vídeo, galera.